Ai, meu Deus do céu. Tudo isso pra ver só o Noia. Mas vai acontecer. Agora não vai ter desconexão. Não vai ter. Sei lá que caralho que pode ter. Mano, que porra. Ai. Não, abre o placar de novo, seu filho da puta. Vamos assistir esses pornôs jogar. Tudo isso pra ver Mirro de Sol Noia. Não é nem Mirro de Sol Noia. Eu tô. Ó, cara, mano. Só o pula-fogueira ali. Valeu, LR, você me animou. Tava muito puto. Tava muito puto, mas você me animou com esse pula-fogueira. Gostei. Não vai ter RC? Tem? Qual que é o nome desse RC aqui? FRC. 10 vezes melhor. E aqui o boy é. Acho que o boy não aguenta aqui não. Não desrespeitando a habilidade dele como player, como top Johnny BR. Mas é porque aqui o homem é um pouco baixa renda. Ele economizou todo o dinheiro pra usar no heavy. Aquele era pobrinho, mano. Ó, o neutro acontecendo. Ai, faz Trolltech, faz Troll-S, boy. Me ajuda aí, cuzão. Eu coloquei os bagulho no lado certo? Coloquei. Amém. Não precisa colocar nome, que o nome explica. Então. Tá pulando pra trás aí. Olha isso, mano. Eu acho que o CSP dele aqui ainda é nojento, mas, mano. Quando você faz o anti-aéreo e o anti-aéreo fala não, isso pra mim é um crime. Acontece, acontece, hein? Pá, pá. Pô, aqui eu não vou nem ter colinha, vou ter que contar direito. Vou ter que prestar atenção no placar e na luta. Killer Joke é um golpe muito gostoso, mano. E nossa, tava muito alto, não teve um tech. Eu achei que ia ter um tech até o chão do Ensenga, mas não teve. Gunflame. O sol do Daisuke aqui. Antes de tomar o chá de fita que ele tomou. Burst instantâneo, não sei se precisava. Matou, foi só pra dar emoção. Foi só pra dar emoção. Ninguém nem ligou. Ai, ai. Tem combo de Opcoin, ô Roberto? Nunca vi os caras fazendo muita gracinha com Opcoin aqui nesse jogo. Só o VTCU, de aquele. Quis fazer a speedrun com meu Boga. Mas eu queria ver uns combos aqui com Johnny Boy. Tentou ir pro reset. Nem era reset, tentou só buscar a fuga do homem. Aqui, ó. Aqui você tem Riot Stomp. Ainda é uma puta idiotice, é só pra baitar a reação do amiguinho. Se Riot Stomp FRC. Mas existe. Se o Sr. Lucas Rocha quiser fazer uma graça com ele e mostrar pra gente que sabe jogar, aqui é o jogo pra isso. Oh, bomba que deixa ali no canto. Pula fogueira, iaia. Por que que você faz isso, homem? Você não tá ganhando nada com essa porra. Serve pra alguma coisa isso aí? Super mais zero um block? Eu não sei. Você fala o, nem o super, o force break do Fafnir, né? Porque eu acho que foi o único que aconteceu. Eu não sei. Ou só reparei que aquilo ali tira um chip desgraçado. E o boy não sendo vítima. Mostrando que eu falei mal dele nesse jogo aqui. O bagulho é forte. Os caras tudo me chamando, mano. Deixa eu silenciar o zap aqui que hoje o bagulho tá cantando. Ah, quer ver que essa porra vai mamar aqui também? Não. Não. Só que será que ele consegue fazer gratuito essa porra? Toma, ele counter. Não! Tentou fazer o Killer Joke pra pescar ali. Só que toma, ele band de bringa. Ai, ai, ai. Ai, meu rim. Isso vai doer? Caramba, esse backdash do Kimi, eu não sei como que ele vai baitar isso aí. Principalmente que o Kimi, ele tem problema de ir pra agarrão sem fazer Troll S. Então ele se expõe pra caramba. Principalmente porque o 6H do Johnny aqui nesse jogo expõe pra caralho. Se o LR ficar fazendo muito backdash no canto, ele vai poder matar legal, boy. Não sei como vai acontecer essa luta aí. Mas só, estaladinha. Anti-aero God. Tomou no cu. Sem conversão. Não, sem conversão nada. Tentou pegar o tech. Eu vi dar uma piscadinha do waiting aqui no meio da tela, gente. Essa porra vai dar merda. Não! Como consegue, mano? Os cara. Quem quiser, vai lá no começo da stream. Os cara jogou 6, 7, 8. Não lembro quanto ficou o placar. Sem dar nenhuma rosca com a internet. Agora porque vale.
Mano, sei lá, o gato ficou preso na fibra e quebrou o bagulho, foi embora. Olha isso, mano, olha isso, essa porra. Não contou, mano, sei lá. Quem ganhou? Quem ganhou? O decisão na torcida. Vale assim o negócio. Quem ganhou? Ai, ai, ai. Mano. Ódio à parte, o bait do homem. Hoje o homem veio masturbator, só baitando tudo. Não quer saber de dar chance pro homem burstar, não. Deu um joinha pra ele, só que tomou no cu. Johnny não gosta de conversar com essas perversas, não. Sem joinha. Que opção ali, mano. Tô morto. Olha, agora que eu vi, a LR deu a vitória pro boy ali. Tem você que tá com o pedal de lag? Hã? Sei. Tô vendo. Cara, ele consegue fazer 5P, 6P. Boneco fraco. Agora a pergunta é filosófica. Como esses caras conseguem? Eles jogaram não menos que 6. Sem dar nenhum problema. Mano, Wi-Fi. Wi-Fi com roteador de madeira, mano. Roteador. Que isso, mano? Primeiro roteador que existiu na história. O negócio é feito de barro. Oh, my love. Porra, mano. Como? Vamos ver. First to disconnect. Não importa. Ganha. Que foi esse Bush ali? Não sei se é o boy que tá baitando ou se o Lucas também que tá possuído pelo inimigo e tá fazendo umas coisas aí doidona. Nossa, foda-se. Pousa na minha frente não, te agarro. E ainda pegou. Leite 6P. Au, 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 au. Você acha que você vai fazer essas idiotices aqui? Morra. A última foi pra quem? Não teve decisão na torcida, então vou ficar quieto. Ai, ai. Os caras são foda. Vinga. Bandit já quer. Dá pra você fazer B pra punir? Eu acho que no agregado, o Beric deve estar 10x1 em algum universo. Porque eu não tô. Alguém viu esse troll? O negócio foi muito longe. O homem tava aqui. Teleporte? Ah, fuck. Mano, os caras estão com o poder da internet do lado. Os caras estão com o telefone aqui, ao vivo do lado. Mano, agora. Pode desligar a chavinha. Pode chegar ali e fazer assim. Os caras têm contatos. Putz, ele tinha barra? Ele não tinha barra. Normalmente esses caras já. O MK tava fazendo isso direto. Fazer os bandibringa. Bandibringa foda-se não. Bandirevolva foda-se ali. RC, só loop de Sidewinder. Olha nisso, eu não vimos nenhum loop de Sidewinder até agora. First loop de Sidewinder. Vai lá, LR. Confiamos. Coloquei a nota 2x0 pro boy. 2x0 infinito. Alguma coisa piscou aqui em cima. What the f... Agora que eu vi. Download complete? Infiltration? What the... Não, pera aí. Deixa eu tirar o placar da frente. Vocês estão vendo isso? Caralho, mano. O jogo tá atirando. Que porra é isso? Tá porra. É porque a luta acabou? Download complete, na verdade, era o LR falando que foi download complete pro Roberto. Ai, ai. Então, acho que a LR ganhou, né? Nessa doença toda. Ai, ai. Vamos assistir um pouco de Dragon Ball, então. Caralho, mano, vocês viram o neutro que bom? Cara, os caras são geniosos. Não, pelo menos eu sei que tem modo Dragon Ball ali liberado. Eu sou o rei do replay. Aqui você não tem 6P pra fugir, filha da puta, eu acho. Talvez porque tava muito em cima. Só que esse super do Johnny nesse jogo é tão bosta. Eu entendo um pouco dos crimes que o homem comete no Revelator por causa disso. Mano, aquele era baixa renda, hein? E só na pressão de FRC. Matou.
Tem 2D pra fugir, 2D pra fugir da reação? Acho que não, né? Esse super é um tiro, pim, já era. Pescado. O som? Pam, pam, pam. É, só que aqui você não tem combão. Eu tenho que elogiar o Roberto, primeiro de a vontade de jogar esse jogo tudo que ele tem. E o amor ao Johnny Boy, a florzinha que ele tem na boca no começo do round é pra ele. Mas nesse jogo é bem diferente o Johnny, né? Palavras do homem, nesse jogo ele tem que jogar o neutro. E jogar o neutro é cansativo. Mas mesmo assim, o homem tá full cangaceiro ali. Capa e chapelão na cabeça, vamos pra cima. Johnny é horrível, mas meu amor é 100%. E com a capa branca ainda. Sou o Mitete até o fim dos... sai do Winder, vamos lá. Não, só um loop. Só zero loop, né? Só acertar o primeiro. Tá. Mas acho da hora esse combo que você pesca de costa. Olha aí, esse socão pra baixo é Divine Blade, né? É o similar... Visualmente ele parece ter muito o Zweihander do Heavy. Só que o Zweihander é muito mais estúpido! Combão do boy? Negócio, pisquei os olhos e não vi mais nada. Aconteceu rápido. Oi, tá buscando. Internet de palha à parte? Waiting. Tinha saído da tela, waiting. Não me fode. Ai, meu Deus do céu. Mano, o que tá acontecendo? Minha conexão tá falhando? Não, a stream tá inteira. Isso também depende de rota? Não. Tá liso. Tô apertando o botão, não tá dando speedrun. É, aqui você não tem... Tem um jeito de você burstar e punir, não tem? O Grand Viper? Ou não é possível nesse jogo? Zimbábue. Zuai, mano. É o Zuai. Vem a fila puta. Tentou o resetinho de Dust, sem punição pro lado do LR. Caralho, me acotou com esse Fafnir. Eu não gosto do Fafnir original. Acho feia a animação e é meio estranho. Não justifica a ignorância que é nos outros jogos, mas não deixa de ser feio. Peço cedo pro LR. Acho que errou a execução ali. Fez a moeda, mas não sei se era pra ter continuado ali. Dragon Ball. Vai matar nesse combo? Ih, vai matar? Não, morreu. Chegamos. Tem que pular uns vagão do trem de vez em quando, mas a gente tá sempre acompanhando. Cortou a bolinha, mano. Capô. Eu vi a perninha levantada, foi lá. Arrancou fora. Bilu conquistado. Bilu get. Pá, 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 pá. Caralho. Tá atropelando aqui, a moto passando dentro de casa. Ah. Sabe o que tá fazendo? O homem tá dedicado nesse jogo, pra quem reclamou... Acho que o Roberto, ele começou... Eu não sei se o Lucas Rocha, ele é lendário aí das 3 mil lutas, que ele tem história nesses jogos aí. Mas eu acredito que o Roberto, ele só tenha jogado esse jogo... Ele é rollbackete que nem eu. Eu sou da turma do rollback. Depois da FT10 vai ser comitê da LR, depois da FT10 a gente vai jogar. Isso eu te prometo. O resto... Eu não prometo mais nada. Essa FT10 a gente tá na terceira edição pra sair uma, mano. Ó, waiting. Tamo waitando o negócio. Se acabar... Quem sabe a gente chega em algum lugar. Ele jogou bastante, né? Eu vi aqui direto, ele tava chamando os caras pra jogar. Só que ele chorou pra esse jogo, viu? Johnny seu neutro. O homem não gosta de jogar o neutro. Apesar que também, né? Depois de ter jogado o Johnny no seu mais gostoso que ele tava no Heavy, quem não reclamaria? Você é louco. Melhor que ele erre de longe. Caralho, mano. Os caras fazendo torcida só no poropopó. Eu sou Roberta. Meu de Justice. 15 nego assistindo. Deus do céu. É, só tenho... Acho que o pessoal tá tendo o que eles querem ver, né? Essas doenças aqui. Essa punição não é garantida, né? Isso aí é se o cara vacilar. Que eu acho que você consegue punir... Nesse ponto, acho que é igual o Xizard, né? Morreu. Não! Se você der IB no Bringer ou no Revolver, você consegue punir, né? Com grab ou com essas coisas do tipo. Deixa eu ver Trash Talk depois. Vai ter nada, mano. Isso aí é duas figurinhas carimbadas. Não vai matar? Esse super é um lixo!
Eu não sei pra que é esse super existe do Johnny. Eu acho que o boneco merece sofrer por causa dos crimes que ele cometeu contra meu couro na outra versão dele. Mas esse super é um lixo, mano. Você é louco. Tá 5x2 pro boy lá, tá aí, Fepo? Fala sério, Dado, que eu acho que eu não contei a última. Eu tô meio focado no negócio. Alguém tá prestando atenção certinho aí? Putz, eu tô RC mal ali. Eu acho que ele queria fazer um bloco, mas ele... Roberto fez um RC ali desperdiçado. Sai daqui com essas gracinhas de ficar voando. Toma loopzão. Quase fez o combo estilo. Agarrou até a alma agora. No cu. Tá porra. Quase explodiu, mano. 5x2 mesmo? Valeu, gente. Tô... O negócio acelera aqui. Eu tô muito focado no negócio. Então, ele foi pro Bacos ali no, naquela situação que ele deu RC. Eu já joguei muito com o Roberto. Ele faz esse... Vai fugir? Quase, mano. Ele vai muito pra esse tipo de setup. Só que ali, eu, tipo, acho que deve ter dado algum problema de execução nele. Ele errou. Porque só ficou parado, mais estranho. Tô vendo o placar no lobby mesmo, não tô nem prestando atenção. Esqueci que tem esse detalhe. Nossa, lobby novo desse jogo tá um pitelzinho. 6x2, caramba. E tem streak ainda. Tá passando a streak no homem. Aí sim, mano. Você é louco. O MK tá aqui? A MK... A próxima FT que tem que rolar é você contra o LR. Que você também usa essa cor, eu acho que você é um falso deus, mano. LR é o verdadeiro dono dessa cor. A gente tem que fazer uma FT aí disputando a cor verde do sol. Eu não sei se vai aguentar, não. Você tá vendo a minha aqui? Eu sei que você tá vendo aqui pra xaringar. Eu não sei se ele aguenta. É, 6x2. Agora eu vi no setzinho mesmo. Eu não atualizei? Atualizei. Não, MK até eu tirei um round dele. Vocês viram, eu tenho evidências em vídeo disso aí. Ele tem medo do AMB. AMBAR. Aquele nome. Ai, ai, mano. Esses caras são os melhores. Como vocês mandam esses caras dos grupos, gente? Os caras são os melhores jogadores que tem em BR ultimamente. Os caras jogam e produzem conteúdo. Sem querer. O que você vai reclamar dos caras? Pá, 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 pá. Eu não... Eu gosto do... Esse FB é estranho, mas eu gosto dele. Não usa essa cor, não? Ah, já fugiu. Pra mim é tudo a mesma merda, esses verdes do caralho que vocês usam. Roubar a cor, vai roubar até a família. O Lucas Rocha, que é o homem de dar downplay em todo mundo, reconheceu a força de AMBBA. AMBBMA. What the fuck? Não, o que ele fez ali? Pensar na Force Break? Eu não sei porque eu tô olhando pra Sol, tô pensando na Order Sol, porque ali você entende um Force Break foda-se daquela distância. Fafnir quebra canela, mas eu não entendi o que o homem fez aí não. Não, pera aí, o que? Ele não tem Force Break no chão, né? Ele só tem o Sidewinder e o Fafnir, né? Só as bicas. Ana Maria Braga. Os caras inventam tudo, mano. Tem até lore pro alter ego do MK. Pá, pá, pá. Mas no fim das contas. Ai, meu Deus do céu. Eu vou elogiar a conexão mama. Vai chegar. Combão. Caralho, olha o Dragon Ball que a gente tem que fazer pra chegar na luta. Eu nem sei o que fazer disso aí, mano. Force Break dele é grande Viper. Ui! Esse foi anti-aéreo estilo. Sai da minha área. Psh, snipado. Ou ainda fez? Aqui não, cuzão. Não acredito, a gente tá chegando quase no final de uma FT10. Primeira vez que acontece isso na história desse mundo. Caralho, mano, como é difícil fazer essas porra funcionar, não? É sempre essas peças, é sempre essas porquice. Ai, ai. Depois vai ter comitê, vai ter... Eu faço a comitê, qualquer coisa. Comitê, quem chegar primeiro na fila. Todo mundo tira um caldinho do LR. Que é o que tem, mano. 17 anos pelo meme. Nossa, eu tava... Quem que é o cara que faz o... Que zoa pra caralho? É Damascus, não é? Eu rachei, mano. Mas tem um overlay do Brasil aparecendo, mano. Casquei com aquilo ali, isso é louco. Tentou resetar no... snipado. Tentou resetar no agarrão. Aqui eu... Nesse jogo,
Parece que o homem gosta da animação do agarrão. Lucas sempre vai pra reset de agarrão, Noir. Sempre, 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 sempre. Você pode ter certeza. Se você é bom em fazer os delay tech pra agarrar a tentativa de agarrão do cara, vai que é sucesso. Vai que é garantia. Deixa eu tirar um de cada pelos e casos do começo. Verdade, eu tinha esquecido desse detalhe. Aquilo ali foi contado. Mas foi um pra cada? Eu não tenho como lembrar. Se foi, eu tiro. Justo, justo. Isso aí é válido. Pá. Bom, tira da conta, tira da conta. Caramba, os caras querem ver o 7-1. Os caras tá correndo. Tá pedindo pras estrelas pra ser 7-1 o bagulho. E ainda tá com a cor verde, não, LR. Caramba, mano. Parece que a história se escreve sozinha, não? Uau! Como é ativo esse 6P? Porra! Acho que vou nascer algum dia. Pode vir, Rinomura. Esse jogo aqui é divertido. A gente joga que nem os doentes é feliz. Pode vir até boy. Tendo que jogar neutro aqui. Mas ele joga. Esse Mistfinder pescando o homem. O Johnny aqui é o boneco da pescaria. Tudo. Tem um anzol na ponta da espada. Tudo puxa, tudo lança longe, tudo torto. O neutro acontecendo, o anti-anti-air. Não, foi baitado, só que não foi punido. Vai shippar? How? A ideia foi boa, mas pegou a alma e pegou o coração de quem queria ver 7-1. How? Caralho, mano. Eu achei que ia shippar. Nesse jogo, o chip funciona. Acho que é na série, né? Funciona do mesmo jeito. Você shippa até. Os caras fazendo. Levantando a torcida, mano. Tacando calcinha no estádio pra ver o Lucas Rocha ganhar. Pra você shippar nesse jogo, você precisa tirar o último de HP, né? Tipo. O hit antes do chip, ele vai deixar você com um de HP, né? Que bagulho ali é uma tensão, mano. Acho que a série inteira é assim. Anti-aero no pezinho, péssimo burst do Lucas. Dali. Grande baipa. Tomou no cu baipa. Fazendo um combo mini Treasury Hunt ali. Eu tô fazendo neutro com 6P, tô fazendo neutro. O que eu faço depois? Grande Viper, foda-se. Fecha os Wi-Fi que dá certo. Ai, meu Deus do céu. Ah, é verdade, a maldição do 10-2. Vocês vêm e vocês trazem a maldição junto com vocês, né? Urra! Bufferou um Rory ali que eu vi. Apertou três vezes pra baixo. Isso aí é tóxico. Vou dar um set pro boy por causa disso. Caramba, eu quero. Eu não quero ver comitê do LR, não. Tô querendo ver comitê do boy contra um só top, né? MK. Ele tá jogando bem essa luta até. Não que. Venhamos e convenhamos, obviamente, mas, tipo, se fosse eu, estaria me matando. Então, ele tá jogando bem o neutro da luta. Por mais que fale mal do neutro, o homem joga o neutro. Ai, agora a gente chega. Download complete acontecendo. Ó, segundos rápidos de neutro acontecendo. A gente tem que sempre correr atrás do prejuízo. Mano, o que aconteceu com a conexão desses dois? Uhul! Hã? Pegou no ar? Como que ele caiu atrás? Ai, ai, ai. Olha o homem lutando contra a maldição do 10-2. Uau, snipado outra vez. Só que isso aí já tá sendo leitura, né? Vai pular que nem um doido? Snipe. Desce aqui, filha da puta. Bom espaçamento ali no Bringa. Só que a voadora louca vem. Só tem que tomar no cu os caras, mano. Full hate. Pam, pam. Até o sol faz barulho de merda quando ele é o Odd Troll ali. Apesar que aquele lá não era o Odd Troll nem fudendo. Era Bandit. É o sofrimento ainda do sono isso aí. Ó, os dois jogando neutro bonitinho. Dash block, dash block. Só o TFD break acontecendo. Os caras jogando alto nível. O tempo indo embora. Só que agora. Uau, que dano, mano. Não tinha nem tanto risk. Satanás. Ô Lucas, eu acho que ele tá tentando fazer dash ou de troll na verdade. Mas, homem elegível. Uma hora funciona. Pá. Johnny é danudo, só que é estranho o dano dele nesse jogo.
O pior não é nem o dano. O dano ele tem. E aí, vai ser. Vai baitar? Vai baitar a animação de Block. Ah, essa eu vou assistir até o final. A gente tem um tempinho pra assistir. Momentos finais aí. Dramático o negócio. Tempo acabando, sangue acabando. Os recursos não tá acabando. O boy tem burst. Só que o homem tá dominando. Facão no neutro tá muito absoluto. E aí o homem me entrega a rapadura daquele jeito. Dessa vez foi certo. Download complete. Porra, Lucas. Faz isso não. Ai, ai. Esses caras doidos. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra buscar aqui. Podia mostrar que tá atrás desse jogo. Alguém tem contato com a turma dos updates desse jogo? Fala pra ter um aviso de tipo. Quanto. Pô, podia. Sabe o que. Ó. Enquanto os caras vai se matando com um burst horrível, vamos ter ideias pra sonhar pro jogo ficar bom. Coloca um tempo. Um tempo tipo. Real. Em cima do tempo que tá na tela mesmo. Ia ser louco. Ele ia acertando e. Cara, acho que eles não são doidos nesse ponto. Aí é mais seu estilo, jornalista. Aí é um tipo diferente de doido. Os caras que só jogam neutro mesmo. Mas eu tenho que lembrar quem que foi. Eu acho que foi o Dado ou você. Naquela luta aqui. Acho que foi você, que você é o rei do Zika, foda-se. O boy foi fazer. Tomou vários Zika, tava putão. Aí ele deu um stun no, digamos, jornalista, eu não lembro quem que era a peça direito. Só que tava de Axel, verdade. Deu stun, aí o Axel tem aquele stun que ele fica abaixadinho, né? Fica tipo com a animação de abaixado. Tontão lá, que nem um besta. Boy ativa o IK e manda a cartinha. Cartinha passa assim por cima da cabeça do Axel. Vai embora pro além. Eu fiquei assistindo aquilo ali rindo. Coitado do boy. Levado ao extremo de ativar IK tóxico contra o amiguinho. Nem assim ele ganha. Tentou fazer. Loucura. Caramba, várias vezes o. Ai, meu Deus. Várias vezes o Bandit passando por. Bandit, cala a boca. Grand Viper passando por baixo. Doidão. Ai, meu Deus do céu. What? Eu tava segurando o A pra, tipo, acelerar, mas... Acho que tudo que tá caindo... Não sei, mano. Só se... É que eu não sei se depende de rota. Talvez dependa de rota e por isso eu esteja mamando. Porque, tipo, eu não tô indo com nenhum drop frame. Então a conexão tá zero bala. Eu tava com duas barras com os dois no heavy. Pode ser eu mesmo. O problema não é vocês, é eu. Ah, mano, depois a gente faz o caso de família, porque agora estamos quase chegando no final do negócio. Estamos quase chegando no final. Vai com queda, vai com 8, vai com tudo. Vai ter uma FT10. Uma só. Tá bom. Não, meu cu! Meu cu! Não é pra ser. Engraçado ver os combos assim. Não, chegamos. Não sei onde que a gente tá, mas a gente chegou, não importa. Não, tá dando disconnect, Cucas. Não tá sendo... Eu acho que o problema sou eu mesmo. É crise de relacionamento mesmo. Mas... É foda que não tem como acertar essa buceta, né? O que a gente faz agora? Hoje é terça. Os caras, mano. A terça que nunca acabou. A gente tá em algum ponto e tamo acompanhando a luta ao vivo. Quando chegar no lobby eu vejo o placar e sei lá o que a gente faz. Clashes Cursed acontecendo ali. Nossa, Clash desse jogo é sempre muito Cursed, né? Sempre acontece umas coisas tão mamadas. Cara, que lindo, cara. Toma, moeda na testa. Sai de perto de mim, seu doido. Uma coisa, talvez por respeito? Ou talvez que a doença não chegou a lembrar o Lucas disso? Não teve nenhum Dragon Stall, né? E o homem gosta. Dragon Stall, Dash Full Screen, Teleport e... Wild Throw. Uau, conseguiu ainda reverter. The Bandit, 2 The Bandit. É um gênio. Ponte aéreo. 3K sempre operando. Um frame.
cara. Só qual que é o burst clássico lá, Doom Burst, né? Os bursts São João, que o negócio não bursta nem dentro da tela. Você está parado. É neutro, né? Não, é neutro, amém. Ufa. Quando o boy para, já vem uma aflição no coração que dói, mano. Dançando um break agora, 2D, 2D, 2D. Vai ter loop? Não! Tá bom, tá bom. Tá bom. Caralho, dá pra fazer essa porra no whiff? Meu Deus do céu. Gente, eu sei que o problema sou eu, mas vamos aguentar até o final isso aí. Nossa, meteu uma picanha foda-se ali pra ganhar o neutro. A picanha, a ideia é interessante, só que demora muito pra cair. Nossa, dessa hora. Download complete. Opa, tá quanto? 9 a 4. Só que aí menos 1 pra cada lado, né? Então tá 8 a 3. Cada um ganhou uma. Nossa, eu me perdi tanto nessas loucuras que tá acontecendo que eu já nem sabia mais que tava acontecendo essa porra. Quanto mais frame ativo, melhor. A mentalidade dos filha da puta. Roubado pra caralho. Aos trancos e barrancos, com muita emoção, muita merda, dando certo, dando errado. A gente chega quase lá. Eu quero ver o 10 a 0. 10 a 0, 10 a qualquer coisa, não importa. Só pra mim dar Hakai nessa sala, que essa sala tá amaldiçoada. Não, tava 9 a 4, então acho que é 8 a 3 mesmo. Acho que tá certinho. Isso, já tá descontado. Tentou fazer o romântico, só que sem amor aqui, filha da puta, vai voar. Pá, pá. Já que eu queria. Já que estamos nos aproximando do final, quero fazer uma avaliação do saldo dessa luta. O boy eu acompanho há mais tempo e ele tem, tipo, ele tem se dedicado ao jogo. Ele tá pouco a pouco melhorando. E agora finalmente mostra o loop de um bloco. E o LR mostra um jeito de sair do loop de um bloco. Só que o Roberto nem fez nada e voou. Você vê que o Roberto tá empenhado no jogo. Lucas Rocha, ele é um cara de certa habilidade. Só que eu sempre fico meio assim de avaliar essa porra. Porque o homem é doido. Que o homem me faz. Mano, que você tá fazendo, Lucas? Deixa eu te elogiar, caralho. Você é doido. Dá um motivo pra mim te elogiar, filho da puta. Homem é doido, não tem como. Os dois joga, isso que importa. 10 passos à frente do Luquitas. Mas sei lá, é difícil avaliar nível porque é difícil avaliar foco. Lucas a cada dia ele tá 70 dias sem jogar, então tem esse fator também. Não sei quantos por cento é do psicológico dele, quantos por cento é de não jogar mesmo. Então, vai matar. Ah, lindinho. Quem disse que a bike não funciona aqui? Matou na bike. Vamos ver o final de uma FT10. Finalmente, não conta esse placar. Não terminou. Entra nessa luta. Enquanto não começar, não. Isso, filha da puta. Aí, cuzão. Vamos ver a virada do LR, caralho. Eu acho que eles estão ouvindo. Só que sei lá quanto de delay que tá com essa porra aqui. Os caras, sei lá, mano. Eu tô com delay na mente. Eles estão com delay na mente. Nada tá funcionando. Pensa assim, gente. LR joga exatamente igual a última vez que eu joguei com ele. Isso mostra consistência. Você tá criticando o cara. O cara é consistente, pô. Não, boy. Não, seus loucos! Vocês estão fazendo? Os caras tentando ver quem bursta pior nessa porra. Cadê o receita aqui pra fazer a fiscalização dos bursts? Ai, ai, ai. Ah, não. Tinha barra. Só que se tivesse whiffado esse grande Viper, ia ter tomado no cu. Que você mete o grande Viper full, foda-se, da pior distância possível? Uhul, meterou. Caramba, ele não conseguiu agarrar. Não, só que momentos de tensão. Acertou o JH com a bunda ali que eu vi. Só o honesto. Mas beleza. Defende esse overhead, honesto, filho da puta. Ô, meti. Nossa, eu tinha metido um monte de. Tava 111 pro Roberto aqui, o 7. Quer saber que foi um cara de cada parecia de propósito? É, acho que eles estão contando pra eles também. Os homens, eu confio no espírito de. Cofeiro dos caras. Não dá, não cai na última luta, por gentileza. Eu não preciso sair. Pode ter download complete mesmo. Não tem problema ter download complete. Eu tenho fé que eu sou boy. Mas é Roberto. Ai, ai, ai. Soco na bola. Só para de voar, homem.
Apesar que esse Insenga aí, né? O problema do Johnny que eu vejo é isso, pouco hard knockdown. Se você não faz os combos certinho. E aí é muito resetinho, é o jogar o neutro mesmo. Flame. Nossa, Roberto cagando barra. Muda o jogo, não muda constante. Johnny caga a barra. Agora, né, se o Burst não foi baitado, deu sorte, que ali é perigoso demais. Só que vai usar essa barra pra quê? A única coisa que eu acho que o Roberto consegue aplicar é Jack Round e matar o homem. Pose pra foto. 10-0, acabou? Finalmente tivemos um campeão dessa porra? Alguma coisa, a gente chegou em algum ponto nesse caralho? Lindo. Kimi XPB, melhor Johnny BR. Sempre confiei, sempre acreditei. É foda.